Bom dia, boa tarde, boa noite, meus queridos inscritos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu estou trazendo a parte 6 de Tensei Chitara Slide. Espero que vocês gostem, deixa o like e se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Bora para o vídeo. Eu estava meditando em um cubo perfeito. E eu pensava, já se passaram 3 meses, e depois do ataque dos orcs, depois Tirosmar, reunião que eu deixei ele tudo nas mãos do Rimuru, e eu me tornei um vice-chanceler. Eu também ajudei o Rimuru com os nomes dos orcs, e desde aquele dia nada de sério aconteceu. Fora do cubo alguém falava: o mestre já está treinando há um bom tempo, e não importa quanto tempo passe, eu nunca me canso de ver ele. O mestre ainda está meditando? Sim, já fazem 91 dias desde que ele começou a meditar. Se precisa falar com ele, vai ter que esperar até o nosso mestre eu terminar de meditar. Não é nada importante. Aparentemente algumas pessoas estão vindo para cá. Aquelas 3 estão levando as pessoas para um lugar seguro, caso aconteça alguma luta. Entendi, vamos levar o nosso mestre até lá. Mesmo que essas pessoas ataquem, não vou conseguir ferir ele, já que ele está sendo protegido pelo meu cubo perfeito. Então eles se aproximavam, e nós fomos lá ver o que os invasores queriam. Nós chegamos mais perto deles, e eles começavam a aterrissar no chão. E agora, Sr. Rimuru, diga o que devemos fazer. Eu prefiro evitar conflitos, se possível. Evitar o conflito nada, eu quero o abate. Você é tão impaciente, mas eu estou quase querendo concordar com você, já que eles podem estar atrapalhando a paz do mestre. Isso não é um problema, a gente pode mandar eles embora, mas mesmo que eles não queiram ir embora, ainda temos o Sr. Rimuru. Ele pensa: bom, sem o Echigo talvez teremos problemas, mas as servas dele já evacuaram as pessoas para um lugar seguro, então elas não vão estar em perigo. E ele fala: fiquem em alerta, não sabemos o que eles querem. E eles concordam. E acontece o mesmo diálogo da história original. Já que você se gaba de se tornar o chanceler desta floresta, parece que preciso te ensinar exatamente qual é o seu lugar. Se essa espada não for apenas decoração, fará bem ao aceitar minha proposta. Eu dou um suspiro, e eu falo: pelo jeito, eu não posso nem treinar ou dormir em paz, sem vocês me perturbarem. Eu dou alguns passos e saio do cubo perfeito, e eu falo: tempo, volte a correr. Espera, o que aconteceu? Nada demais. Como é que vocês interromperam o meu treinamento? E o rei pensa: eu também não sei o que aconteceu. Em um momento, a minha espada estava guardada, e agora já estou com a minha espada. E o que está acontecendo? E o Rimuru pensa: o grande sábio, o que acabou de acontecer? Aviso, não há resposta. Como é que é? Eu estava um pouco acordado quando vocês então já têm uma noção do que vocês estão querendo. Então, é o seguinte: se eu conseguir ficar de pé, depois de receber todas suas sequências de golpes, a vitória é minha causa. Ao contrário, você ganha. Tudo bem para você? Aceito, mas é melhor você não me subestimar, garoto. Ela pensa: subestimar? Você é muito inferior a ele. Vamos ver o que esse rei dos anões é capaz. Olha, Echigo, esse cara é forte, vê se não subestima ele. Tá, eu já sei, não precisa me dizer. Muito bem. Eu servirei como testemunha deste embate. Ótimo, então, rei dos anões, você pode começar. Eu sou jogado um pouco para trás, e eu falo: belo golpe, mas não tem efeito em mim. Impressionante, você levou um golpe em cheio da minha espada, mas está sem nenhum arranhão. Peço desculpas por ter te subestimado. O Rimuru pensa: eu teria muita dificuldade para bloquear esse golpe. E grande sábio, qual é a probabilidade do Echigo ganhar? Neblina, trovão do céu e da terra! O primeiro ataque acerta levemente o meu tronco, em seguida o ataque vem de cima que acerta meu braço, mas não causa nenhum dano. Você é muito lento, quer? Tenta novamente. Você conseguiu resistir a todos os meus golpes, impressionante. E ocorre tudo como na história original. Um pouco afastado da cidade eu falava: vocês vão voltar entre si, e com mais 2 pessoas que eu vou invocar. Eu quero ver se vocês vão ficar pronta para o que vai acontecer daqui a alguns dias.
Eu tava ansiosa para você dizer isso, meu mestre. O que vai acontecer daqui a alguns dias? Vai ser um ótimo experimento. Vamos começar. Eu já sei que você está planejando, então vamos começar a nossa luta, pirralhas. E todos ali começaram a se atacar, e eu usava a cópia perfeita, para copiar todos os poderes e habilidades que eles usassem, e depois de algumas horas eu caio no sono. Você era a pessoa mais importante da minha vida e você acabou comigo. Mas você é assim, né? Sempre vai ser um monstro. Mas que porcaria de sonho é esse? Então escutava uma risada, e olhava para o lado. Aquela coisa vinha na minha direção. Eu tentava escapar com o passa-flash, mas era inútil, já que essa coisa era mais rápido do que eu. Então eu falo: eu vou te matar com a minha boca! Então eu vou para cima daquela coisa em alta velocidade, e balança minha espada tentando cortar ele ao meio, mas eu percebo logo que eu cortei outra coisa. Mas que merda está acontecendo? What is that, bro?